É problema nesse sensor aqui, ó, sensor TPS, tá? É o mesmo da GS 800 que custa R$ 2.240, que é o mesmo dos carros da série 3, as BMW 320, 98, 99, 2000, é o mesmo. Olha aqui, vê se você tem alguma dúvida. BMW carro, BMW moto. Olha só. Sabe quanto? 120, 130 reais. Gostou? Se liga, é sério.